pessoal, bem-vindos aqui de volta ao Histórias para Fogueira, nosso canal de mitos, mitologia, história, cultura, um pouco de nerdice, às vezes, quando possível. Meu nome é Vitor, eu sou formado em Ciências das Religiões pela UFPB e no vídeo de hoje a gente vai terminar a saga de Teseu, né, que a gente começou já mês passado, deve ter quase um mês que a gente está falando sobre esse herói. E então, se vocês estão gostando do conteúdo, já se inscrevam, não esquece de deixar aquele like, comentem, isso ajuda muito a engajar o canal e que outras pessoas possam ver o conteúdo. E vamos então começar a história. No vídeo passado a gente terminou que Teseu tinha conseguido derrotar o Minotauro e voltou para Atenas, desculpe. E ele o pai dele acabou falecendo, ele pensou que o filho tinha fracassado na missão, então ele acabou ficando com a Ariadne e como rei de Atenas. Só que foi passando o tempo e durante um período, de fato ele foi considerado como um bom rei, né? um rei fundador assim, da cidade. Só que Teseu começou a perder um pouco a popularidade dele com algumas decisões não muito bacanas ao olhar da população, da população. Em primeiro lugar, ele eventualmente troca a Ariadne pela irmã dela, a Fedra, e simplesmente divorcia, casa, ponto, tchau, não tem mais interesse em você. E ele também apronta uma outra coisa. Eventualmente, um amigo dele, o Pirito, que também era um semideus, né, um herói, um filho de deuses, e o Pirito chega lá e fala: "Ô Teseu, vamos lá no submundo tentar seduzir Perséfone?" Por algum motivo que me escapa a compreensão, esses dois acharam uma boa ideia. E aí Teseu falou: vamos. Eles foram, desceram lá no Hades. E quando eles chegam no submundo, instantaneamente eles se convertem em pedras e as fúrias, que são espíritos de vingança, começam a atormentar eles durante vários anos. Depois eu vou explicar um pouquinho melhor o que são as fúrias, tá? Eventualmente Hércules, que num dos seus 12 trabalhos teve que descer até o submundo para pegar o cão de 3 cabeças, o cedro, ele vê Teseu lá e consegue tirar ele da pedra. E aí, Pirito não, os deuses decidem deixar ele lá para sempre, para aprender a não ser arrogante, e Teseu consegue voltar para casa. Eu acho assim, importante fazer uma ligação com o nosso terceiro vídeo, né, que foi a história de Perséfone, o segundo mito, que, como eu comentei, tinha algumas interpretações em que Perséfone de fato chega a se apaixonar pelo Hades, em outras ela só fica lá. Eu acho que esse exemplo ajuda a corroborar com essa ideia de que ela de fato chega a ficar apaixonada pelo Hades, porque ela não quer ter essa aventura, né, com esse herói mortal que apareceu lá, né, transforma ele em pedra e deixa ele lá sendo castigado pelas fúrias para sempre. Depois disso, Teseu volta a Atenas e ele continua sendo um déspota, né, fazendo tudo o que ele queria, tipo, eu sou Teseu, eu sou o herói, eu posso fazer o que eu quiser. E eventualmente ele está dando um discurso num penhasco assim, para a população, e um carinha chamado Licodemes, tão farto já dele, vai e empurra ele no penhasco e Teseu cai e morre. E nenhum deus vem salvar ele. A herança dele, né, de ser filho de Poseidon, também não salva ele e acaba simplesmente morrendo. A gente pode perceber que é um final bastante anticlimático para um herói que teve assim, uma vida com tantos altos e baixos, né? E um dos temas assim, principais que a gente pode tirar desse final da história de Teseu, dessa saga, é um tema que eu já comentei, que é essa rubris do herói, né? Assim, por um lado, eles não são simples humanos, mas eles também não são deuses. Então, eles ficam assim, é um equilíbrio muito delicado. Por exemplo, essa ideia louca de tentar seduzir Perséfone, né? Assim, óbvio que ia dar errado. Você não se mete com os deuses gregos, eles vão dar um peteleco em você que vai se explodir. Não tinha necessidade nenhuma de fazer isso. E uma outra coisa interessante que eu quero trazer para vocês é o que são as fúrias, né? Então, as fúrias, elas castigam aqueles que cometem tabus. Às vezes até eu falando me confundo, provavelmente vai ter que ser editado algumas vezes. Vocês não vão ver, mas aconteceu isso de falar pecadores, mas é porque a gente está acostumado com o cristianismo. Não existe pecado para o homem grego, pelo menos não antes do cristianismo. Então, como esse mito é pré-cristão, a gente vai falar que as fúrias castigam que cometem tabus. E mesmo falar em tabus é uma coisa difícil,
Porque às vezes o que é tabu para uma sociedade não é para outra. Desafiar os deuses para a sociedade grega é um tabu bastante grave e tem vários mitos, que depois a gente vai acabar trazendo aqui, de mortais que decidem dizer que fazem uma coisa melhor que os deuses ou conseguem enganar os deuses e que eles acabam sofrendo eternamente. É mais fácil você achar um mortal no Tártaro, que é onde as almas são castigadas, né, e presas para sempre no submundo, que tentou desafiar os deuses, do que uma pessoa imoral, mesmo dentro do que a própria moral grega. E isso aqui deixa um pezinho, que o nosso próximo vídeo vai ser sobre uma coisa que a gente chama de cristocentrismo, e eu acho que vai ser o vídeo mais importante aqui do canal, um dos mais importantes, porque ele vai trazer um pouco isso de como é difícil enxergar a cultura do outro quando a gente está imerso na nossa. Mais uma coisa legal para trazer aqui. Nós vimos esse mito em que o rei Minos, né, é esse rei que mora na ilha de Creta e que tem esse monstro horrível que precisa de jovens atenienses, né, como sacrifício. E a gente vê os cretenses, então, claramente como um antagonismo, como inimigos, como bárbaros, né? Só que será que os cretenses viam o Minotauro como um monstro? Tipo, será que existe um outro lado da moeda nesses mitos? E a verdade é que sim. Por um lado, entrando de novo nessa questão da cultura e de como a gente percebe o outro, né? Quando a gente fala em um homem grego antigo, vem logo na nossa cabeça um filósofo com toga, essa questão das cidades-estados, e de fato existia um período com certa homogeneidade, mas ainda assim tem que tomar muito cuidado com a generalização, em que existia essa cidade, que é a civilização helênica, né, que a gente chama que existiam essas cidades-estados com uma língua comum, com um panteão de deuses em comum e alguns traços sociais parecidos, mas ainda assim essas cidades-estados brigavam bastante entre elas, em especial Atenas e Esparta, né, nas conhecidas guerras do Peloponeso, por exemplo, foi um conflito que existiu entre esses estados. Mas antes da civilização grega chegar nesse nível de sofisticação cultural, eles eram uma civilização mais simples, né? Não dizendo isso como um insulto, né? É só um adjetivo. E enquanto essas cidades-estados ainda estavam assim engatinhando, por assim dizer, existia uma civilização próxima, que era essa civilização minoica da ilha de Creta. E ainda que quando chegou o auge da civilização helênica, a civilização cretense já estivesse assim em baixa, né, como todos os impérios surgem, né, se expandem e depois acabam se desmantelando ou se enfraquecendo, enquanto as cidades-estados estavam engatinhando, a civilização minoica estava um pouco no seu auge. Eles tinham um comércio bem forte, eles eram exploradores, né, o homem grego sempre foi um bom navegante, pelo menos era essa parte do Mediterrâneo, né, ele tinha esse ímpeto de conhecer e explorar. E não só isso, como muita influência que nós consideramos gregas, até nos dias de hoje, na verdade são minoicas. Por exemplo, grande parte dos temas e das formas artísticas que a gente conhece os gregos, né, aquelas esculturas, os mosaicos, os comandos também são conhecidos, os vasos, não foram os gregos que inventaram, na verdade foi a civilização minoica. E aí os artistas gregos viam aqueles artefatos que eram comprados, né, através do comércio ou trazidos por outros motivos e começaram a copiar. Eventualmente, de fato, os gregos conseguiram refinar essas técnicas, mas a origem é minoica. Então percebam vocês que conveniente que um rei lendário ateniense, né, porque o Teseu acredita assim, que chegou a existir um rei com esse nome, foi e matou esse monstro minoico. Tipo, parece até propaganda, né, teoria da conspiração, alguma coisa assim, mas não é. Sempre a arte foi usada como forma de propaganda, tanto na antiguidade quanto até nos dias de hoje. Um exemplo moderno são os filmes do Rambo e outras séries que tocam no tema da Guerra do Vietnã, né, que aconteceu entre os Estados Unidos e o Vietnã, em que eles tentam colocar os Estados Unidos como vencedor, mas os Estados Unidos perdeu a guerra. Os Estados Unidos não alcançou os objetivos que ele tinha se colocado, mas ainda assim a gente usa da arte, né, em especial TV e hoje em dia internet, né, tem a Netflix, essas coisas, mas assim, filmes e séries, acredito que seja o principal, para manipular um pouco. Então, na verdade, os cretenses, eles viam o Minotauro, ele tinha um nome, Astério, e era uma divindade solar de fertilidade e riqueza. E era uma divindade muito benquista e benevolente. Então a gente percebe que se esse mito não surgiu originalmente com esse intuito, eu acredito que não,
ele começou a ser usado, né? É muito conveniente para... a civilização minoica dominou um pouco culturalmente a civilização grega, então é muito conveniente você ter um mito em que você tem essa morte, essa separação. Então, fica isso um pouco assim como reflexão, tanto a questão de, por exemplo, pensar nas fúrias como que punem pecados. Eu vi em muitos blogs, ou às vezes artigos da Wikipédia ou em outros vídeos comentando, e tipo, é um termo errado, porque o homem grego naquela época não conhecia o pecado, é um anacronismo. E essa questão também de ver a divindade do outro como um monstro, ou não saber os dois lados, é por isso que nesse canal eu às vezes trago um pouco de história. Inclusive, se vocês tiverem interesse, eu tenho quase certeza que eu recomendei nos primeiros mitos do Minotauro, de dar uma olhada nisso. Vejam um documentáriozinho sobre a civilização minoica, deve ter vídeos de qualidade de 20 minutinhos. Se alguém encontrar um bom, ponha no comentário para eu ver também, que eu estudei isso tem um tempinho já. É muito interessante você entender sempre o contexto do mito. Tipo, todo artefato cultural ele é feito por uma civilização num período com algum motivo. Tanto em produções no sentido de arte, como de ferramentas do dia a dia. Então a gente tem que ser muito consciente disso para não acabar perdendo tanta riqueza, como também para não perder um pouco dos significados que tem assim mais implícitos, né? Existe uma chance desse mito ter sido usado um pouco como propaganda do tipo, Atenas é massa, a gente está aqui desenvolvido, tem esse lendário legal, Creta, tem esse monstro no labirinto, eles precisam de sacrifícios, né? Perceba que é conveniente. Em especial se levar em conta que os mitos na época, junto com as representações artísticas, né, de imagens, eram que as pessoas tinham acesso de cultura, né? Você não tinha essa disponibilidade da internet. Então, esse mito, ele conseguiu sobreviver até os dias de hoje, o que é um fato incrível, né? Levando em conta que eles são narrações orais. Mas pensem que naquela época ele fazia assim, ele era enraizado na vida do homem grego. Tipo, fazia para toda criança ateniense conhecia o mito do Minotauro, como Teseu, um rei ateniense, derrotou ele. Então percebe que isso vai moldar a visão desse jovem ateniense em relação a Creta, de que Creta é uma coisa ruim. E o Minotauro é um monstro, mas quando você vê o lado cretense, Teseu foi lá e matou essa divindade de fartura deles, né? Esse tipo de divindade solar, né, com cabeça de boi, ou às vezes com chifres, né? Por exemplo, Pan, a gente tem Pan para os próprios gregos, que era uma divindade masculina de fertilidade. Tem uma divindade celta chamada Cernunnos, que com certeza vai ter um vídeo sobre ele. Eram muito comuns na época pré-cristã. É um tipo de arquetipo que se repete bastante. Então fica essa reflexão, né, sobre toda vez que você for ver, em especial a cultura do outro, de tentar entender ela a partir da cultura dele. Vai ser o foco do nosso próximo vídeo, de domingo que vem, a não ser que, sim, lembrando, né, desculpem, os próximos vídeos. Das duas, uma, vai lançar agora uma série na Netflix chamada O Sangue de Zeus. Eu achei muito sincrônico, uma série sobre heróis gregos, enquanto a gente está nessa etapa, né, no canal de trazer esse conteúdo. Eu vou tentar assistir ela e gravar a tempo de próximo domingo tá lançando um comentário sobre essa série, né? Uma resenha, alguma coisa. Se eu não conseguir, eu trago esse vídeo sobre o cristocentrismo e na outra fica esse vídeo da série, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau.